Contemple este pergaminho sem nome. Dentro dele, uma história inacabada é recontada. Se o seu coração é atraído pelo conteúdo, pegue o pergaminho envelhecido e desenrole-o. Ah, eu vejo que deseja saber mais. Nesse caso, permita que eu comece a contar sobre a história do Shinobi. A história de uma sequência interminável de batalhas. Travadas continuamente, desde a criação inicial, antes mesmo da era do Sozutsu. Mesmo com o Shinobi, formando clãs e aldeias, vivendo com prosperidade. As chamas dos confins jamais se perceberam. Foi em dobro em toda a magia. Tome isso! Nas batalhas, dois guerreiros se encararam e continuaram a sua luta. Prefiro isso. Jutsu secreto do estilo madeira! Surgimento da floresta profunda! Jutsu de invocação! Meu coração dança. Cara, por quê? Desvia-me mais um pouco. Eu prefiro isso. Pensou que essas plantinhas... Espere, aquilo é... Quer tentar parar isso? Aproveite mais a vida. Isso vai divertir. Entendi isso. Eu esmagarei você aqui mesmo. Pretende usar essa coisa velha e cega contra mim? Agora que... Talvez isso controle você de alguma forma. Vamos lá. O que você está fazendo? Quanto mais você não é preciso bastante.
Tome isso! Vamos lá! Oh, oh. Tome isso! Tome isso! Tome isso! Tome isso! Eu prefiro isso. Eu prefiro isso. Nove caudas. Nove caudas. Besta de Caldas e Susano O? Eu diria que já estamos aquecidos, não acha? De fato. Prepare-se para lutar! É por isso que eu nunca consegui parar de lutar. Existe, terei que dar o melhor. Madara, hora de descobrir quem é mais forte. Sua nova Caldas e meu mano de madeira. Vamos lá, agora o que vai fazer, Hashirama? Eu gosto dessas batalhas, Hashirama. Ninguém mais é capaz de lutar com alguém de igual para igual comigo. É assim que as batalhas vão ser. Não quero lutar com você. Você é meu amigo. Sempre serve seu sentimentalismo. Ou jogar os espíritos. Isso ainda não acabou. Hashirama.
deixe escolha. Arte sábia. Estilo madeira. As verdadeiras mil mãos. Mesmo assim, os Shinobi continuam a luta. Eles lutam pelo que acreditam. Pelos seus próprios e verdadeiros caminhos. As batalhas jamais terão fim.